esperança dessa criança que horas agora e fases e não vê. Sementes são todos nós, somos nós. Sementes são poucas são. Por que será que o homem ainda insiste em dominar o que não é dele? Nunca será. Não é dele, nunca será. Este planeta aonde estamos nos levando. Sementes são jogadas ao léu e a direção do vento não tem ninguém que saiba de onde vem, aonde vai. Não tem ninguém que saiba dizer a direção do vento, mas sementes são jogadas ao léu. Outras também cuidadas, eu sei. E no final, afinal, o que será? Não sei. Será talvez o que tem que ser, ou talvez não. Talvez a falta de possibilidade e oportunidade é a grande terra que precisava essa semente germinar em paz. Agora mesmo eu sei que está nascendo tantas por aí, sem um lugar decente pra fecundar o chão. Oh, mãe da natureza, pega-lhe a tua lágrima. Nesse instante eu sei, meus filhos se esparramam por aí, bêbados, loucos, cheios de tudo menos de esperança. Quem roubou a esperança dessa criança que horas agora e fases e não vê. Sementes são todos nós, somos nós. Sementes são poucas são. Por que será que o homem ainda insiste em dominar o que não é dele? Nunca será. Não é dele, nunca será. Este planeta